Fala minha galera, fala turma do canal elétrico. Hoje nós vamos invadir mais uma casa. Eu diria que é do maior apresentador que nós temos aqui na TV Atalaia. Quer saber qual é o destino e quer saber quem é esse apresentador? Olha meu destino ali, ó. Será que eu vou passar por ali? Será? Mas olha, me acompanhe que eu vou mostrar a vocês. Não, carro? Carro não, negão, ó. Vou a pé. Quem tá no canal elétrico vem comigo. Já vou fazendo culpa, irmão, bora? Aham. Nem precisa empurrar que é automático. Mas é só pra mostrar que eu tô forte. A caminhada é longa e você vai descobrir comigo quem é esse apresentador ou apresentadora que eu vou invadir a casa hoje. Vamos. Pode levar o carro, irmão. Vou correndo. É, tá bom. Missão dada é missão cumprida, viu? Mas que eu já tô arrependido. Isso eu tô. Mas olha, pra compensar isso aqui, olha essa vista da nossa cidade, rapaz. Que coisa linda. Agora eu entendi porque as pessoas gostam de fazer caminhadas aqui pela ponte, nas suas redondezas, porque a vista é muito linda, viu? Mas meu destino não chegou ainda não. Ainda tem muito chão. Carona, amigo. Vou chegar, aguardo. Caminhada dessa, e você acha mesmo que eu vou de escada? Estamos perto de descobrir quem é esse maior apresentador da TV, viu? Mostro já. Nunca foi tão longe essa caminhada, mas agora sim vocês vão descobrir, deixa eu tocar aqui, ó, quem é o maior apresentador da TV Atalaia. Cansado estou, viu? Nunca mais essa ideia. Que se abra a porta da esperança. Aê! Eu não é o maior apresentador da TV Atalaia. Eu não tô falando só do tamanho, né? De talento também. Viu? E aí, meu irmão? Olha, antes de conversar, eu quero água, que eu vim caminhando, viu? Ah, você quer água? É. Mas, tá bom, entre. Fica à vontade. Primeiro, né? Vamos entrar primeiro. Sente-se aí, por favor. Sente. Ai, Jesus. Pode entrar, a equipe aqui da TV Atalaia. Tudo bem. Ele quer água, né? Espera aí, viu? Deixa eu pegar uma água aqui pra ele. Aqui é sua água. Ô, oh, querido, obrigado. Aê, foi um tremendo de ser, né, rapaz? Caminhou, não foi? Vim da TV até aqui, passei a ponte, passei tudo. Né? Você é atleta, né? O rapaz é atleta. Agora sim, vou beber minha água. Peraí, daqui a pouco a gente começa. Enfim, chegamos na casa dele, Lohan Lima. Lohan, obrigado, amigo. Viu, irmão, por abrir as portas da sua casa. Portas da esperança. Portas da esperança. Portas da esperança, creio eu. Mas eu quero saber como é que começou a sua vida aí no meio da comunicação, porque eu sei que você é professor, né? É. Antes disso, como é que começou aí sua vida profissional? Meu amigo, o negócio é o seguinte, eu não tinha o que fazer. Ah, tá. Foi, eu fiquei um tempo, né, depois que me formei, sim, né, sou professor de geografia, e me formei, só que aí ficou difícil dar aula, tal, tal. Uhum. Já fazia alguns trabalhos com imitação, já trabalhava com um grande amigo meu, e aí apareceu algumas oportunidades de fazer curso de rádio e TV, de fazer shows de humor. Mas quando é que você percebeu esse feeling para imitação? Isso é desde criança, reunião de família com os amigos? Eu criança, eu tinha mais ou menos uns 7 anos, e aquele título de capitalização do Silvio Santos, né? Sim. Tinha uma propaganda e uma pessoa num caixa de supermercado imitava o Silvio Santos. E aí eu criança vi aquilo ali, aquilo me chamou a atenção. E com 7 anos eu já fazia maoi, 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 maoi. E a partir daquele momento eu comecei a entender o que era imitação. Sim. E fui fazendo imitações, imitações. Ô, Lohan, e a transição de um professor de geografia para um humorista? É. A família, como é que sentiu essa transição? Ou já estavam acostumados, porque o Lohan já era brincalhão desde cedo? Como foi? É, o negócio é o seguinte, Caio, eu fiz o primeiro show de humor lá em Glória. Sim. E o primeiro show bombou, bicho. Faltou mesa, a galera querendo ir, tudo Nossa. Lotado, mas quase 150 pessoas no espaço de um pub que tem lá em Glória. E a gente foi fazer o segundo show. E fechado. Só deu umas 30 pessoas. O primeiro foi bombado. Bombou. O segundo já não foi essas coisas. E aí? Apesar que a repercussão do primeiro foi ótima, não foi Sim. que foi ruim, não. Foi porque você sabe como é, às vezes tem um outro evento. Às vezes tem outro evento, ia falar isso, tem outro evento. E aí, tipo, depois, e como foi a entrada no Você em Dia? Então, Você em Dia, eu tinha trabalhado 6 anos numa rádio e naquele momento o Jaco me liga dizendo, ó, Lohan, você topa participar aqui como repórter? Tem uma vaga de repórter no nosso programa.
Você já fez reportagem de televisão? Eu disse, não. Nunca fiz, é. Mas estou pronto para fazer. Mas estou pronto para fazer. E fiz um piloto, né? Gravei um piloto. E graças a Deus eu estou há um ano e alguns meses no Você em Dia. Eu estou muito feliz. E com essa equipe que desde o início, tanto a equipe do programa, a equipe técnica, a direção, todos eles, coordenação, todos eles sempre me dão um suporte muito bacana. Eu tenho certeza que você também, né? Sim. Nós somos recentes na casa, esse aparato, esse apoio, né, profissional de toda a equipe faz toda a diferença no desenvolvimento da gente. É isso mesmo. Você tem imagens, você tem fotos aí? Eu queria ver um álbum de fotos seu aí. Quer meu álbum? Vou mostrar agora. Não. Será que é esse? Não é esse, não. Segura aí que eu venho já. Segura aí. Olha, aqui. Ligeiro. Como um passe de mágica. É por isso que eu gosto da televisão. É ligeiro o negócio. Mas antes de mostrar esse aqui, deixa eu me levantar para mostrar. Esse aqui, olha aqui, é o professor de geografia, rapaz. O bicho é lustroso. Todo alinhado. É o que é lustroso, né? É lustroso. Olha aí, tá vendo aí? Brincadeira não, rapaz. Brincadeira não, rapaz. Mas vai ter muita Vamos coisa aqui bacana aqui. Conhecer as histórias de Lohan. Agora, essa parte é a melhor de todas. É a parte do batizado. Aqui estamos batizando, sou eu aqui. Aí, né? É ele. Aqui eu já tô dizendo. Oi! Já tava no clima das imitações aí. Né? Imitações. Agora, esse menino aqui. Alô, Precaju, vocês estão perdendo esse cara do bloco, hein? Olha aí, que rapaz, coisinha linda em Nossa Senhora da Glória. Já era fulião aí, ó, de pequeno. Que é o quê? Um bloco? É um bloco, lá em Glória. Tem muito no Carnaforró. Olha aí, já gostava de festa, não, né, rapaz? E um conjunto bonito, um tênis lindo. Parabéns pelo look. Mas isso aí na época era tendência, né? Era isso tendência. Aí era... Cabelo da época ótimo, olha mãe como tava, olha. Cabelo ótimo de mamãe. É. Aqueles cabelos que puxavam assim, né, pra dar uma... Pinatane. Lohan, enquanto eu tô vendo aqui suas fotos, me deu vontade de lhe perguntar, o que é que você já conquistou profissionalmente? Que você disse assim, isso aqui foi fruto do meu trabalho, eu tenho muito orgulho de fazer parte da comunicação. É. E eu conquistei isso aqui. Rapaz, eu acho que é essa casa que a gente tá, né? Essa casa fruto que a gente do seu trabalho, foi fruto, né, do meu trabalho. Junto com minha esposa Lorena, então a gente tem um... Vocês estão juntos há quanto tempo? Um companheirismo bacana. Cinco anos. Uma boa começou história a namorar vida, e comprou um apartamento. Já sabia que o negócio ia ser certo mesmo. É, até hoje, graças a Deus. Então, assim, às vezes as pessoas veem, e a gente vive muito no meio de redes sociais. Sim. E a gente mostra um pouco da nossa vida, e nós somos pessoas públicas, principalmente. Mas existe um trabalho árduo por trás de tudo isso, né? Aquele negócio que quem vê os pros não vê os corres. Os corres, é isso aí, cara. Sim, você tem um boneco pra me mostrar. Eu quero ver esse boneco aí. Mais uma mágica aqui da... Batman! Rapaz, ou seja, tem quantos anos esse boneco aí, Lohan? Rapaz, isso aqui, eu acho que esse boneco eu ganhei no meu aniversário. Em 1998, então bota aí quantos anos. Que do céu, ó. E ainda tem esse aqui que ele não lembra o nome. Eu não lembro o nome dele. Ele acende os olhos, tá branco e não é lente, viu? E não é lente. É. E desenho animado, você é fã do Batman? É, eu sempre gostei muito do Batman. Mas e na vida profissional, Lohan? É. Quem você é fã, assim? Um cara, uma pessoa, um artista? Rapaz, que você é fã e se inspira muito? Em termos de humor, eu sou muito fã do Tom Cavalcante, né? Sensacional. Eu tenho, inclusive... recebi em uma das lives durante a pandemia um vídeo dele. Depois eu vou mandar, se você quiser. Não, vamos colocar esse vídeo aí. Vamos colocar esse vídeo aí de Tom Cavalcante mandando uma mensagem pra Lohan, pra vocês verem. Prazer, cara, estar aqui junto com você. Quero dizer que é muito importante para todos nós humoristas. Você está adiantando o humor aí em Sergipe. Você está capitaneando o humor aí em Sergipe, fazendo a alegria desse povo maravilhoso. Continue assim, brilhando, tá bom, Lohan? Viva o Moça de Pano e viva o Lohan! Já chegou a passar régua! Agora vamos fazer o desafio elétrico com o Lohan. É... Coloca aí a vinheta na tela, desafio elétrico. Quero cinco imitações aqui agora. Cinco imitações. Vamos começar com o Silvio Santos. Estou no canal elétrico. Alô, Fabiano! Mas olha só, eu vou chamar agora ela, grande jornalista e entrevistadora, Marília Gabriela. Marília. Hoje eu estou de lado com ele. Agora eu também vou chamar ele, Caetano Veloso. Às vezes no silêncio da noite...
Eu fico imaginando nada. Vem, Luiz Gonzaga. Eu fico ali sonhando acordado. Oi, ha! Quer Lulu Santos? Por que você me esquece e some? Por que você não cala em mim? Dum, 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 dum. Pra acabar tem ele, Cláudio Luiz. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma salva de palmas aí do público presente, sensacional! Vamos lá, pra cá, acompanhando aqui. Vamos lá, acompanhando aqui. Múmia, se vire, viu? Se vire, você pegar essa imagem, viu, Múmia? Esse aqui é um negócio que eu trouxe da Suécia, né? Foi mesmo. É mentira, menino. Comprei no centro. Olha. Comprou no centro de Aracaju mesmo, né? No calçadão. É, aqui é muito bacana, mano, quando eu venho pra cá, vista, em qualquer horário. Eu sempre aqui, a Barra dos Coqueiros é um... um paraíso, né? Ou seja, nessa varanda aqui, Lohan pensa muito. Muito. Lohan tem muitas ideias. É, me balanço muito na rede, tomo café aqui. Segura aqui que eu vou trazer um negócio aqui, peraí. Oxe, não tá no script não, o que é isso? Olha só, rapaz! Já que estamos rapaz. Nesse clima, segura aí a taça. Olha! Esse belo. Ou seja, vamos francês. Finalizar desejando Feliz Natal à turma de casa. Estou. Rapaz, olha aí. Vamos finalizando um aqui. Ele não tá espumando não, é porque é vinho branco, viu, gente? Vinho branco, chique, rapaz. Vinho branco aí. Feliz Natal, meu povo! Até a próxima, a gente vai ficando por aqui, viu? Só assim, é.